Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia, Miguel! Tá comendo uva e hoje a gente vai visitar o Outlet Premium e visitar algumas lojas que a gente queria ir, né, amor? Five Below, Best Buy. E aí eu vou mostrar tudinho pra vocês. E vocês estão me perguntando se o carro é alugado. Sim, o carro, sim, é alugado. É da GS Car. Então eu vou deixar o contato deles aqui embaixo também pra vocês. E, gente, indico 100% não, pra mil, vocês. Mil. O suporte que ela tá dando pra gente. O mais legal deles, chega em Orlando, você não tem que pegar fila lá pra fazer a reserva. Aí você vai lá, fica esperando. Você tem que falar com um cara que não quer saber de nada de você. Fica te empurrando um monte de coisa, seguro, cadeirinha, tudo, e não sei tudo, o que. Tudo. Fica te empurrando um monte de coisa e fica uma fortuna. Porque aconteceu com nós em Miami, gente. Porque como ela não tava com a base dela pronta em Miami ainda, por causa do furacão, nós tivemos que alugar um carro lá e vir pra cá. Aí, gente, ficou um horror de caro. Mas é um horror de caro. Não tem como você brigar, não tem como. Eles ficam falando inglês, eles falam um espanhol bem enrolado pra você não entender mais nada. Qual a diferença da GS Car? Tudo que você vai pagar lá no Brasil. Ela te manda tudo o que tem que ser. E aí você conversa com ela, fala, olha, o que, que é isso e tal. Ela explica tudo pra você. Tudo. O que, que é, o que, que não é. E se você não quiser, você conversa com ela também. Ela vai te explicar o porquê. Daí sabe como funciona o sistema deles? Você vai chegar no aeroporto de Miami, em Orlando, ela vai tirar uma foto da localização do seu carro. Seu carro. Nossa, vai estar, isso é muito legal. Seu carro vai estar lá no estacionamento te esperando, como se o carro fosse seu. Aí você vai chegar, o carro vai estar lá te esperando. Daí pelo celular, gente, você vai destravar o carro. A chave vai estar dentro do carro. Tudo. Ela falou que aqui é tudo normal. No mercado a gente faz nossas compras. Ela falou, é um self-service. Tudo. Ela disse que no McDonald's aqui a gente vai e faz nosso pedido. Ela disse que o brasileiro meio que estranha essa coisa de ter que deixar e ter que pegar e desconfia um pouco, porque é normal pra gente, é diferente. Muito legal. Ah, é. E, gente, não tenho o que falar do carro. A gente tá com o carro, vai fazer 5 dias, né? 5 dias. Mas a gente não precisou abastecer o carro ainda. Ainda não andamos, hein, gente? Andamos, hein? Nossa, olha o Miguel, todo largadinho, confortável ali atrás. A cadeirinha, ó, também é ela que fornece. Demais, a Jessica, a Selma. Vou deixar o contato deles aqui embaixo pra vocês. E agora vamos ver qual vai ser a nossa primeira loja que a gente vai visitar. Porque é tudo novidade pra gente também, então... Se a gente falar alguma coisa errada, alguma palavra errada, vocês relevem, porque... Somos assim. Ah, eu descobri como fala batata. Como? Batata frita, fries. Fries. Entramos aqui na Michael Kors. Vamos ver os preços. 178 a carteira, mas é com 40%? Menos os 40%, será? Isso aqui é 438 essa. Ele acabou de me atender a gente, daí é os 50%. Então, um exemplo, essa carteira, 188 dólares, menos 50%, menos 20% que ele deu pra gente. Então é muito desconto, mas os valores são bem altos, tá vendo? 398. E olha a roupa do Miguel. Vamos ver se tem alguma promoção boa. Agora a gente tá aqui na Nike, olha só, 3 blusinhas por 25 dólares. Olha só. Aí tem blusinha aqui por 7, bermuda por 7 também. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Meninos e meninas. Esse, olha que lindo. Olha que legal, mas só tem toquinho. É, mas só tem de bebezinho, 0 a 6 meses. E aí olha esse tênisinho aqui do Miguel. A gente pagou 15 dólares. Ui!
parquinho, quem vai no parquinho? Viu o parquinho, foi embora, ó. Vai, pode ir, meu amor. Yeah! O pai. Osmar morre de medo dele cair. Agora, enquanto eles ficam ali no parquinho, vou lá na Carter's, ver se tem alguma coisinha pro Miguel, que eu tenho um cupom de desconto de 30%. Então vamos ver se eu consigo usar ainda. E vamos ver se tem promoção! Esses aqui estão 9 dólares, ó, os bodyzinhos. Tem macacãozinho, olha o tamanho desse macacão. Olha o tamanho da minha mão. Tem aqui também 50%. Daí aqui, é esse valor aqui, 26. Aí a gente vem aqui na placa e procura 26, sai 13 dólares. 13 dólares é 4 bodies, ó. Mas aí são mais basiquinhos esses. Aí tem assim, ó. Esse aqui é de 24 meses, é bem grandão. Olha esse conjuntinho, que lindo. É a blusinha, o body e a calça. Ele tá 32, menos 50%. Olha, tem vários ali em cima. Olha esse aqui, que lindo. Olha esse. Tem assim, ó. E aí, olha, esse aqui tá 15. Daí é menos 50%, menos os 30% que eu tenho do cupom de desconto. Agora eu saí sem a carteira. Tava na fila pra pagar as coisas. Cadê a carteira? Fui atrás do Osmar no parquinho. Cadê o Osmar? Sumiu. Perdi eles. E agora? O que eu vou fazer da minha vida? Como é que eu vou achar eles agora? Saímos de lá agora. Tô cansada. E aí, gente, o engraçado aqui é que as roupas vêm tudo com cabide. Olha aqui as roupas que eu comprei pro Miguel. Tudo com cabide, ó. E aí eu tava vendo os bodies lá, tipo, ia sair um body 4 dólares, né? 4, 8... 12... 12... 15 pouco. 15 reais. E agora, gente, pra não perder o costume... Mais uma vez no Gilson. Gente, o Miguel tá comendo tão bem aqui. Ah, e assim... É que você come aqui como se estivesse comendo no Brasil. Ele tá comendo muito bem aqui. E aí a gente pensa, vou pagar, tipo, uma comida baratinha e ele não vai comer. Não vai comer. Vou jogar dinheiro fora. Vou comprar lanche, ele não vai comer. Vou e comprar ele não come. Ele não come, gente. Não adianta. A gente acostumou ele a comer comida, então ele tá sentindo falta. E não... A gente come porcaria, a gente não tá nem aí. Só que pra ele é muito diferente. É, a comida deles aqui é que nem o Gilson tava falando pra nós. A comida deles aqui é muito condimentada, é muito, muito forte de tempero. Tudo muito cheio de tempero, muito sal, muita pimenta. Vocês veem no Outlet Premium, atravessa a rua, tá no Gilson. Só tem brócolis, tomatinho, batata, arroz, feijão e farinha. Do jeito que o Miguel gosta, né, meu amor?
Cadê? Olha o Miguel fazendo gracinha para as meninas que trabalham aqui. Cadê a moça? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Olha ele procurando. Por que, que com eles você não mexe? Olha lá, olha eles lá. Hã? Oh. Olha lá, ó. O que foi? Ela vai te pegar. Olha, olha. Como é que é o nome da avenida que nós estamos, amor? International Drive. O caminhão! International Drive. Vocês viram só? A pessoa já tá. Speak English. Pirate. Agora a gente saiu lá dos Gilsons. E, gente, eles são muito simpáticos. Vocês viram ainda com o Miguel? Agora a gente veio pra onde? Pra onde? O Big? Ah, não, o Big não, é o Mark. O Big era o Brasil, gente. É o Mark. Nossa, um cara ligou uma luz na minha cara. Nossa, tão cego. Ah! Tô Meu cego. Deus. Tô cego, tô cego. Meu Deus, olha isso. Ah! Ai, diminuiu. Gente, como tem brasileiro aqui? Às vezes a gente fica conversando assim e as pessoas ficam olhando. E eles estão entendendo o que a gente tá falando. Daí agora a gente veio no Walmart, porque ainda não entramos no Walmart aqui de Orlando. Ah, não, a gente foi só comprar água. Não, mas foi num pequenininho, era um outro tipo de Walmart, não era um Walmart. É um Walmart que eles chamam de Express. Era um pequenininho, não tinha brinquedo, não tinha nada. Aí agora a gente vai lá. Fuçar no Walmart. Vamos, chuchuzinho. Vamos, chuchuzinho. Sussuzinho. $4. A camiseta. Ai, eu queria daquela de mommy ali, ó. Olha quanta minha. Nossa, essa aqui é bem maior, né? Que linda. Daí a mãe coloca essa. O pai coloca. Cadê o pai? O pai não. Aí o filhinho coloca o Mickey ou a Minnie. $7. Olha o tamanho. Opa, vim no lugar. Acho que eu não podia entrar. Óculos. Vamos ver o preço dos óculos. $10, ó. Olha esse, que bonito. Cadê o Miguel? Hoje eu tô, hein? Eu tô perdendo todo mundo hoje. Vamos ver aqui. Olha o álbum. Olha esse, que lindo. O preço do iOS, que no Brasil é caríssimo, R$2,90. O preço dos carrinhos aqui, dos guarda-chuva, R$24. Olha aqui como ele fecha. Tinha alguma coisa aqui de $49 que já foi tudo. Que isso? Caixa? Ah, amor! Sabia que tem gente que prefere comprar caixa, coloca dentro da caixa e despacha a caixa? Removedor de maquiagem. Olha o tamanho disso por R$3,48. Aí um pack com dois. R$5,97. Será que é bom? Olha esse aqui de pincel. R$19. Ai, meu Deus do céu! Tá vindo um nenenzinho doido. Meu príncipe. E olha o corredor de Natal. Quanta coisa fofa. Olha esse daqui, que legal. $5, ó. Pra pôr suco. Vamos ver o que mais que tem de legal. Gente,
Olha o tamanho desse negócio do Bob e o trem. Olha isso! Cestinha de basquete, carrinho. Esse aqui eu achei caro. Coisas pra festa, gente. Aqui vende de tudo. Olha só, R$1,48 pra fazer biscoito, não sei. Dos carros, o que, que é isso? Ai, adesivo! Olha! R$1,47. Acho que eu vou levar um pro Miguel. Que legal! Acho que isso aqui é pra dar de lembrancinha, ó. Esse aqui é maior, ó. Aqui pra fazer bolos. E aqui. Ai, aqueles balão, ó. Isso aqui tem no Brasil, que eu já vi, no R$1,99. 97 centavos os balão. Olha aqui a máquina de encher aqueles balão. É, olha só. 29 dólares. Gazélio? As pelúcias. Dá até pra ser lembrancinha de aniversário, ó. Meu Deus, o que, que é aquilo? Olha lá. Olha lá o tamanho daquele. Uhum. Tem até orelhinhas aqui, 5,30. Leva, amor, não, pra combinar comigo. Não. Ai, que lindo. O que, que é isso aqui? Blusa de frio. Gente, eu não trouxe blusa de frio. Preciso de blusa de frio. Olha aquela lá do Batman, que legal. 5 dólares, o que é? Moletom? Calça de moletom. E aqui é blusa. Será que tem o meu tamanho? Olha aqui, amor, 5 dólares. Olha essa aqui, que legal. Vem a jaquetinha e a blusinha por baixo. Temos basiquinhas também, por R$1,68. Olha isso. Aqui são as camisetas, 4, ó. Eu gosto de blusa basiquinha assim. Ó, gente, tudo L, que é o G, ó. Nenhum é o S. Ó. Todas as cores. E nenhum é S. Tudo X. Vim comprar um pijama aqui pro meu sobrinho. Ele quer um desse, ó. Só que só tem esse. Olha só. Aí só vai ter do Homem-Aranha maior. Que menor, ó. Esse aqui é pequenininho, XS, PPS. Acho que pra ele tinha que ser um G. Não tem. Papai vai tentar pegar um ursinho. Vamos ver se ele pega. É 50 centavos. Olha lá. Pegou! Ah! Miguel. Chegamos. Ai, meu Deus do céu! Esse cheira. Esse aqui é a vela, é de cheirar. Tava falando pro Osmar que no corredor que tava o Cetaphil, só tinha um. E tinha muito brasileiro em volta. Então os brasileiros tava tudo fazendo a limpa no Cetaphil. Compramos uva pro Miguel também. Isso daqui, ó, foi um dólar. Um e pouquinho. É um spray de cabelo, olha só que legal.